Dá-lhe um cheirinho, David, o que é que se vai passar aí? Rodei, girei, por vezes achei, oh não, eu não soube decifrar, ou talvez nem quis tentar, não sei, não sei, oh! Yeah! Bora, people! Yeah. Minha dor na boca, na boca, na boca. Bora, bora toda a gente. Yeah, bora. Hoje acordei com uma desconhecida. Veio à saída muito sorrateiro. Estou solteiro como culpa falecida. À espera que um roteiro coincida no estrangeiro. Aqui adultos parecem adolescentes. Querem brilhar à noite, querem ser urgentes. Na lisa onde salpiza o meu farol, mas ele desmoraliza se ela verbaliza LOL. Eu nunca fui na letra da etiqueta e protocolo, mas para ela sou vento e quer tirar uma protocolo. Com tropa da beleza interior, na real sou mais presa do que predador. Para a maioria a bigamia é liberal. Tive com uma amiga minha e para ela o ideal é terminar o dia em companhia casual. A simpatia, a ousadia, a terapia sexual. O barro está fechado mesmo tendo o peito exposto, porque não está exposto para ter mais um desgosto. Farta de aventuras, juras e promessas. Melhor do que tu procuras é quem tu tropeças. Até vês cá indícios que são propícios, ou ficamos patrícios com benefícios. Para, calcula e compara. Flip toma bula enquanto o gula me para. A pensar a minha ex já não é agora a minha. Perdi o que outrora tinha, era a quem batia cor. Conforto quando ouvia a campainha que punha mais na linha e ao menos fazia amor. Agora sou um astro no arrasto, para muitos é currículo, para mim é cadastro. Playa for playa, feia ou sereia, que amanhã sabemos na aldeia. Rodei, girei, por vezes achei, oh não, eu não soube decifrar, ou talvez nem quis tentar, não sei, não sei, oh, que será? Hoje eu dei sangue com uma conhecida. Entramos no prédio sem fazer barulho. Se o para guardar segredo é comprometida. Isto é se eu quiser voltar a ver o bagulho. Isto é se eu quiser voltar a dar um mergulho no intimo dela e ficar a nadar no sexo. Ora desafio até um de nós dar o leve. E assim a gente fica sem pensar no resto. Estou a ser honesto, vida na garganta, batida até às tantas e o meu vizinho em brasa. Ah, eu estou solteiro e sozinho em casa. E a homenagem à Amy. Poucas amizades, beijinhos e abraços. Para mim é um passo para os carinhos e amados. Se ela adora laços, eu vou-me embora base. Porque quando o móvel toca agora é só bagagem. As mensagens passam a massagens. Isso é uma passagem para as filmagens. E quando tu pensas que és o número um, é quando elas veem que és só uma miragem. Tenho uma amiga minha, para mim era o ideal, mas ela não lida bem com o ilegal. E manjou o meu perfil mal. Eu perguntei-lhe quanto é que isto tudo no Brasil vale. Era apenas um saco, uns quantos mil e tal. Mas ela é da igreja e disse isso é verdade. Eu estou apaixonado, foi o que eu disse há bocado. Mas ela nem sabe da missa à metade. O amor é fogo e tu tens muita chama. Parece que já estás a ver a expor o puta ama. A gente a acordar na cabana que a fruta junta à cama. Isto é uma semana, férias em puta cama. Voltei, girei, por vezes achei, oh não, eu não soube decifrar, yeah. Oh, talvez nem quis tentar. Não sei, não sei, oh, o que será? Bora todos bater pau. Vai, David, David, é para ti, é para ti, dai. Voltei, girei, por vezes achei, oh não.